Amiguinho, eu vejo bastante você e ainda não sei seu nome. Isso acontece bastante com pessoas, com animais. A maioria dos encontros a gente não sabe o nome, mas a gente vai se simpatizando, né? Você vai sendo meu amigo. Eu gosto de você, eu chamo você de amiguinho, sabia? Pra onde você vai? Ah, não quer voar, não vai sair voando, tá deixando eu chegar bem pertinho. Bom, não vou incomodar mais você. Tchau, tchau.